Pronto, o motor está terminado, agora vamos ligar, né? Ligar o motor para observar ele funcionando, tá bom? Desliguei. E aí está em perfeito estado, só falta agora botar mais óleo e tampar, dar 4 pingos de solda nas pontas e botar uma pasta, uma cola por fora para não o ar, nem o óleo, nem o ar entrar, nem o óleo sair, ok?